Alma mais honesta e cinco E aí, inquéritos, pessoal, tudo bom? tudo Sim, ladrão, o mas som tá bem meio como alto, um mas. complô. Deixa eu ver se consigo baixar um Ladrão pouco aqui. tem o Aí, mesmo que viu sua pessoal, tudo bom? carreira em Pessoal do pó. canal, Adriano de novo na área, trazendo pra vocês Inveja aqui que eu Bolsomito aposento. 2018. Falta apenas mais três fases que a Tem gente cunha temente, parou. mas Eu rosário não de zerei esse chá. game porque, Suplica, bem, sabe, enfim, suplica surgiu outros sempre games e quando tudo mais, e resolvi nossa tirar hoje à vida tarde pra então é finalizar pouco. ele, certo? Então vou finalizar Tem ele quando roubam e seu vamos nessa aí, pessoal. Vamos coração. lá. A mídia faz o Mas às vezes teste do esquece de se filtro inscrever, deixar aquele mental. like, deixar aquele Será que acaso comentário. que não Ah, seja aquilo de sempre, corrupto? certo, pessoal? Fui nessa. Vamos lá. Sou Essa musiquinha é muito mito. legal. Na vida sou um bolso mito. Pra castar os vagabundos que não guardam pinto. Não. Aí, agora nós vamos na fase dos alienados. Fase dos alienados. Eis. Isas. Não sei quem está se referindo a esses Isas. Mas você sabe quanto rende o FGTS? Eu acho que é o cara do nome que eu falei, mas não tenho certeza. Você quer ajuda ou não? Ah, desculpa aí, cara. Vim pra cá gravar uns vídeos, mas o pessoal hoje tá mais nervoso que o normal. É, eu acho que é o cara do Mamãe Falei mesmo, Arthur. Só que não colocaram o nome dele. Meu carro, vou voltar pro meu carro pra fugir. Ele estava com pneus furados. Fique tranquilo, Zaz. Eu vou acabar com quem está promovendo isso. Então partiu de lá. Vamos ver quem que a gente vai dar porrada. Lembrar os comandos. Porradinha. Chute. Defesa. Bora. Vamos aqui pelo meio. Eita! Não é mais carro! Nas outras fases eram carros, agora é jumentinho. Não é à toa que esse jogo foi proibido de vender na Steam. Droga! Não fui pego. Manter aqui embaixo. Bom, continuar com a estratégia de ficar aqui no meio. A gente sobe. Não! Cara, tá parecendo a vida real, meu. É muito difícil desviar dos petistas. Vamos pra cima. Desce. Vamos pro meio. Ah! Sai! Sai, petista! Ah! Quase de novo! Ai! Sai! Opa! Olé! Quase! Quase chegou. Ah! Sai, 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 sai. O ruim é que esse game não tem um checkpoint ou algo do tipo, um save no meio da fase ou algo do gênero. Então eu vou com cuidado. Aí, cheguei no final. Enfrentando a militância era o troféu dessa fase. Ah,
caramba, muito péssimo. E aí, quem que eu vou enfrentar aqui? Oxi. Ah, o retardade. Eu descobri quem que era o retardade. Preciso citar nomes, né, pessoal? Ora, enfim, você reconheceu meus feitos. Foi o primeiro prefeito candidato à reeleição da história e perdeu no primeiro turno. Ai, que droga, é verdade isso. E aí, como é que eu vou tretar com você? Ah, sai de perto de mim. Saia. Ai, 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 ai. Droga, morri. Poxa, mesmo estando Super Saiyajin, sacanagem, agora perdi. Tem que fazer o que eu fiz com os outros. Fica batendo nas pernas deles. Ai! Sim, o jogo é extremamente mal programado. Mas... em compensação, ele é muito engraçado pela zoeira. Ele é assim, total Rue BR. Vem pra cá, retardade. Só pra cima, vem pra cima, vem pra cima. Tá ok? Sai, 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 sai. Vem pra perto de mim, não. Ah, saco! Vem aqui em cima, vem, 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 vem. Vem pegar aqui em cima. Sai, sai, sai. Vem aqui pra cima. Ai, ai! Oh, retardade é difícil. Ah, vamos nós outra vez. Aqui pra cima. Olé. Faz, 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 faz. Aqui pra cima. Aqui pra cima, garapaz. Vem, rapaz. Vem, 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 vem. Não, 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 não. Ai, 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 ai. Sai, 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 sai. Ah! Corre. Cara, o retarded é muito forte. Sai, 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 sai. Ainda bem que não tem nenhum especial, meu. Sai! Ai!
aqui em cima, me segue, rapaz. Vem. Vem aqui pra cima, João. Vem aqui pra cima. Sai. Saiu. Sai. Vem pra cima. Sai! Ah! Corre! Aqui pra cima. É quase que o Dark Souls da política brasileira isso aqui. Caramba! Sai! Ah! Quase! Vem aqui em cima, rapaz. Vem aqui em cima. Sai! Pra cima, rapaz. Vem. Pra cima. Vem. Ai, corre! Sai. Sai. Ai, quase. Vai. Sobe aqui. Vem cá. Sai! Ai! Vem. Ai. Sai. Sai. Ah! Chega, eu tava acertando ele. Ah, não. Droga. Ah! Vamos de novo. Só no pezinho, hein? Só no pezinho. Pra cá, vem. Só no pezinho. Sai, ai! Sobe. Sai. Aqui pra cima de novo, rapaz. Vem aqui pra cima. Ah, vai ficar oscilando mesmo, safadão. Vem. Pra cima, vem. Oh, caramba. Au!
Cara, que apelão. Sai. Olé. Vamos, sai de perto de mim. Sai. Sai! Ai, ai! Não! Ah, droga! Ah, vamos nós outra vez. Cara, ele é muito mais difícil do que enfrentar a Dilma. Sai. É muito mais difícil do que enfrentar a Dilma ou John Willis. Porque o John Willis e a Dilma tinham um ataque à distância. E o Haddad não tem um ataque à distância, ele é de perto. Com calma que a gente pega ele aqui. Passou pra lá. Opa. Pegou eu. Faça, ai. Vem pra cima. Sai. Aí. Vem. Ai. Sacou. Afasta. Sai. Sai. Bateu só um pouquinho. Opa! Não. Não hoje. Sai. Aí.
sai, sai, sai! Quase! Vem pra cima aqui, ó. Vem, garoto, vem, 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 vem. Quase. Só mais uns dois soquinhos aqui. Aí! Brasil acima de tudo! Ganhei o troféu! Zaz! Boa! Parabéns! Você mandou muito bem! Será que você pode ajudar meu amigo também? Que amigo que é? O nome dele é Eduardo de Costas. Eduardo de Costas. Ele tem uma fazenda e o exército vermelho mandou homens para invadir as terras dele. Meu amigo tem um nome estranho, né? É gente boa, cara. Ajuda ele na moral, deixa comigo. Terrorismo rural. Vamos deixar terrorismo rural. Vamos ter que enfrentar o galera do MST. Agora eu tô com a fase com sangue cheio. A galeria vindo do terrorismo rural. Corre, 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 corre. Correndo. Deixa eu juntar vários aqui. Oh, não, acho que eu vou guardar o especial pro chefão. Vai correndo. Bora, Mito, ó. Corre, corre. Na outra vinha a militância correndo e atropelava ele. Nessa aqui não tem ninguém, só a galera parada porque fecharam a rodovia. Vai. O busão da campanha, né? 2K18. Vai. Sim, galera, o jogo é bem mal programado, os carinhas não vêm atrás de mim pra me atacar, parece que eles andam de maneira aleatória. Mas é legal pela zoeira. Vai. Sai, tia. Vamos lá, corre. Caramba, que fase comprida é essa? Vai! Aí, passei. Passei correndo. BS Studios. Eita! É isso. Quem que será que eu vou enfrentar? O Eduardo de Costas. Aí, como é que você veio, mano? Eles querem invadir as minhas terras. Eu tô fudido aqui, bichão. Tá fudido de costas? Jota. Tô bem. No tocante ao teu problema, podemos contar. Pode contar comigo. Tá ok? Maravilha. Essa estrada tá mais cheia do que puteira aí de pagamento de peão. Esquece, vamos nessa. Eita! Ah, tá de zoeira! Que demais! Vou atropelar com o caminhão! Que demais, cara! Beleza, já veio ritmado. 3 pra cima, 3 pra baixo. Uai, acabou? Conquista cansada. Terrorismo no campo. Quem que é? Ih, tá o Temer. O Conde Temoroso. É claro que não. O Exército Vermelho me mandou aqui para te barrar. Certo, vou ter que tratar. Eita, sai. Ainda bem que não segue. Porradinha. Ai! Saiu.
Ai, caramba, tira 30ão. Oh, quero especial. Ai. Morri. Droga. O ruim é que eu perco todo meu especial. E eu queria o especial do o Master. Ah, eu acho que não bate em mim. Eu só jogo... Ah, que ótimo. Eu só jogo os... Ai, os morceguinhos que são bem difíceis de... 1, 2, 3, corre. Vem, 1, 2, 3. Ai. Ai! Mata eu! Corre, Bolsonaro! Certo, pessoal. Na verdade, eu fiquei aqui um bom tempo tentando matar aqui o vampirão, mas não deu muito certo. Então, eu vou encerrar por aqui a live. É, espero que se inscreva, que você curte, compartilhe esse vídeo, comente, que eu vou trazer ainda a próxima fase, matando o Conde Temoroso e trazendo a última fase do Bolsomito 2K18. Certo, pessoal? Lembrando, curta a página, se inscreva no canal e até a próxima. Valeu, falou, fui!